Esse é o Camilo Padilha, mais conhecido como Lalo. Anos, diretor de uma revista famosa e um sedutor profissional. Ele tem tudo o que um homem pode desejar. Uma saúde de ferro, uma carreira em ascensão e... O melhor de tudo, todas as mulheres se derretem por ele. Esse é o Fernando. E aí, meu irmão, beleza? Perfeccionista como ninguém e muito detalhista no trabalho. Tá legal mesmo? Colega do Lalo na editora Hi-Fi, Fernando é o diretor de arte e o diretor geral de imagem da revista Dom. Meninas, olha só, vamos juntar um pouquinho mais? Isso, legal. Aí mesmo, legal, sorrindo. Muito bom, olhando pra cá. Isso. Estão lindas, hein? Legal, assim, assim. Adorei, assim. Fiquem assim. Legal, ótimo. Tá lindo. Dom é uma revista de temas masculinos, para não dizer machistas, dirigida a um homem moderno. Mas longe de ser machista, Fernando é um verdadeiro cavalheiro. Para ele, sexo sem amor é como arroz sem feijão. Lalo, ao contrário, é um sedutor nato. Um vencedor em todas as áreas da vida. Um verdadeiro conquistador. Lalo, eu já levo sua correspondência, tá? High Five é a editora onde Lalo e Fernando trabalham com uma equipe muito peculiar. De pessoas tão peculiares como o Pato, responsável pela seção Arte e Espetáculos. Pato. Folgado, fútil e dedo duro. Você, pensei que fosse o André. Não, sou eu. Trabalha aí, fica à vontade, tá legal? Trabalha um pouquinho. Isso acontece porque você trabalha numa empresa de perdedores. Esse é o Gastão, vice-diretor da revista. A verdade é que ele está há mais tempo que o Lalo na editora e hierarquicamente está subordinado a ele. Seus únicos propósitos na vida são o sexo e o dinheiro. Bom, podemos dizer de outra forma, o dinheiro e o sexo. O Lalo sabe que o Gastão admira ele. E dentro da editora, todos sabem que ele é o seu braço direito. Thank you.
Já te falei que me chamam de Sol? Ouvi isso mil vezes ontem à noite, hoje. Não, é porque você me chamou hoje. De Solange. Aí eu pensei, acho que não contei pra ele. Bom, eu vou te dar o número do meu telefone, porque... De repente, se você quiser, a sedução não é o seu forte. Um dia. E olha que ela é editora de moda da revista. Só, ó. Vicky. Querida. Como foi ontem? Um horror. O chato queria acordar na minha cama. Mas me livrei dele. Vitória na cama é uma tremenda cachorra. Ela não é só experiente em matéria de homens. Como diretora de finanças da editora, ela é o cão com os orçamentos. Quer? Ela decide pra onde vai o dinheiro não, e pra importa, onde não vai. E você se divertiu? Quem, eu? E como? Vem que eu te conto. Acabei de chegar na empresa. Então compra um vestido novo. Não, não estou de mau humor. É que eu acabei de comprar um par de sapatos que estão me matando. É só isso. Ah, o jantar. Faz a reserva onde quiser. Macrobiótico, onde quiser. Depois eu ligo. Estou trabalhando. Família. É. Mulher, filhos. Esse inferno eu nunca vou conhecer. Nunca diga nunca. Desde que seja na próxima vida. Pena que eu vou morrer jovem. Que não seja amanhã. Como vão as coisas? Não precisa se preocupar com nada. Faz um ano que eu estou atrás desses investidores. Eu só vou sossegar quando eles Sim. comprarem as ações que prometeram. Andrei é o dono da editora High Five. Embora a editora pertença à sua esposa, foi ele quem colocou a High Five no topo do mercado. Em você. Descansa, relaxa. Lalo é seu diretor e editor protegido. Você não pode falhar. Lalo Padilha nunca falha. Nunca. As mulheres na vida do Lalo saem tão rápido quanto entram. Na verdade, ele indica a saída. Oi, aqui é o Lalo Padilha. Deixe sua mensagem depois do sinal. Oi, Lalo, tudo bem? É a Romina de novo. Olha, não é nada importante, mas quando puder me liga, eu queria falar com você. Um beijo, gato. Definitivamente não. Não? Não. Não? Não, essa não pode ser a capa da revista Dom. Foi ele que mas falou. Como não? Não. Peraí, escuta uma coisa. A gente está falando do aquecimento global e, na minha opinião, isso aqui diz tudo. Olha, não, olha só essa foto lá. Não, não é olha isso, só. Não. Eu acho não, que essas não, mulheres aqui... Eu acho que aqui... nossos leitores vão se identificar muito mais com essa foto aqui. Eu ainda não entendi se é um manual de meditação ou um catálogo de lindos biquínis. Tá pois bom. É. Tudo bem. E o que uma mulher seminua e um carro tem a ver com a mudança climática? Bom, tem tudo a ver. É uma questão de lógica. Não, eu acho que... Por favor, não vamos tentar achar uma coerência de informação. A única coerência é a nossa lógica. E a nossa lógica de mercado é que vender é lógico. Palavra de Lalo Padilha. E como é que vocês sabem que essa foto não vai vender? E aí, essa é a minha pergunta. Como muito vocês fácil. Sabem? Menos é mais, menos roupa, mais vendas, Fernando. Você entendeu? Eu não concordo com essa lógica, Lalo. Infelizmente, eu acho que não vamos concordar em muitas coisas, mas se tivéssemos que concordar num ponto, Sim. teríamos que reconhecer que essa gata aqui derrete até os polos, amigo. Aquecimento global. Uma coisa que o Lalo entende muito bem. Essa da revista, por favor, manda imprimir, mas antes eu quero dar uma olhadinha. Essa? É. Olha, Andrei, eu continuo achando e insisto que a gente pode fazer uma coisa diferente. Eu uma sei. Proposta diferente, que não seja tão óbvia. É. A beleza nunca é óbvia. Falou? Bom, eu tô vendo que nós dois temos ideias opostas sobre o que é a beleza. Eu penso e viva diferente. Viva as diferenças. Tudo bem, pra mim tá ótimo. Com licença. Olha, o Fernando... É sério, só isso. Sério demais pro meu gosto. Mas como é que ele pode viver rodeado de mulheres e não sair com nenhuma delas? Bom, ele é um homem romântico e um profissional brilhante. Que é o que interessa, não é? É, com certeza. É. De qualquer forma, eu acho que é ele que tá perdendo o melhor da vida, mas enfim. Azar o dele. É não? Azar o dele. A ambição é o motor que motiva cada um dos que trabalham nessa editora. E mesmo que todos saibam que o trabalho em equipe é importante, todos querem mostrar que o seu é o mais importante. A apresentação já está pronta. O guia do homem moderno. Amanhã essa equipe vai arriscar tudo. Ai, não. Ai, ai.
O diabo me espera. É, a mim também, meu camarada. Te deixo a sós com o artista. Seguinte, eu já mandei aquelas imagens que faltavam e a foto da garota que você tinha. Depois eu dou uma olhadinha. Qualquer coisa, eu tô after office. Tá legal. Vai nos dar a honra, não vai, Nando? Hein? Bom, né? Não. Tem certeza que não? Mulheres, drinks, um papinho legal. Dá uma olhadinha nas fotos, por favor, tá? Obrigado. Tchau. Gostou mesmo? Que mau humor. Esse é o Skybar, o purgatório entre o céu e o inferno, onde se encontram todas as almas depois do trabalho. Quando o assunto é conquista, aqui é o campo de batalha. Ai, puxa vida, como eu gosto desse lugar, meu Deus. Mais um pela psicose que a gente nunca vai ter. Por ela, e vamos esquecer o chato, aquele chato do Fernando, aquele mala que não sabe aproveitar a vida. Não vale a pena perder tempo falando dele. Pelo menos essa mulher ficar com ele vai ter uma coisa garantida. Coisinha. Do sono. Aí, tem coisa mais importante na vida do que isso? Nada. Não tem não, amigo, olha só. Nada. Oh. Olha, que beleza. Olha lá, gente, a Vitória tá olhando pra cá. Acho que alguém aí vai se dar bem. Tá falando isso pra mim? Não, é pra ele. Ih, não acredito nesse telefone. Alô? Lalo? É, quem fala? Como quem fala? É a Romina. Ah, e aí, linda? Tudo bem? Tudo bem, finalmente eu te achei. O que aconteceu? Hoje de manhã você sumiu. É, não, eu tava... É que eu tô numa reunião e eu não posso falar agora. Ah, mas eu queria te ver. Eu te liguei o dia inteiro, Lalo. Lalo? Lalo? O que aconteceu? O que aconteceu, Di? Você percebe como é que elas são? Quanto mais você foge, mais elas insistem. É incrível. Aprenda. As mulheres adoram a rejeição. Você já leu Freud? Quem é Freud? O do divã. Cala a boca. Projeção, negação. As mulheres inventaram masoquismo. É isso mesmo. Mulheres são masoquistas. Um bando de masoquistas. É genético. Não é genético. É masoquismo. Tô falando, é genético. Ah, não. Vamos. É a mesma? É? Passa pra mim. Que roubado, hein? Alô? Lalo? Não, não, não. Esse não é mais o número do Lalo. Me dá. Ele trocou comigo. Passa pra mim. Mas eu tô livre. Ô, Nanico, quando eu estiver no telefone, não me interrompe. Resolvido. Vocês trabalham por aqui, gatinho? Eu acho que conheço vocês de algum lugar. Oi. É um prazer conhecer vocês. Não conheço ele, não, hein? Mais três pra saideira. Mim também. Valeu. Vamos brigar. Isso aí. Saúde. Saúde. Pela Hi-Fi. Pela Hi-Fi. Que a reunião de amanhã seja um grande sucesso. Essa comida tá deliciosa. Olha só pra aquilo, que gata é aquela. Que mulher, que corpaço. O que é isso? Tô gamadão. Posso acreditar. É, eu vi primeiro. Os últimos serão. Eu vi primeiro. Aquela não, ali é minha. Não. Aí, vocês não vão acreditar. Essa aí é a garota que tava falando comigo, a que me ligou agora há pouco. É a que eu tô dispensando, cara. Eu quero você morrer. Tá dispensando a gata? O que foi, cara? A gata avança pela lateral direita. Ela tá vindo de um homem. Vai falar, calma. Fala qualquer coisa aí. Vai, calma. Lalo. Oi. Romina. Posso falar um minuto com você? Você está linda. A sua reunião já acabou? Não, ainda não acabou, não. É, na verdade, está só começando. Esses são meus colegas da editora. Oi, tudo bem? Estamos curtindo esse momento do dia juntos. Ah, um momento. Uhum. O que você tem, Lalo? Como assim? O que você tem, Lalo? Shhh, cala essa boca. Romina, eu não te liguei. Tá, você veio porque quis. E eu tô aqui, eu tô me divertindo, é o meu momento. Eu vou continuar aqui, mas você pode dar uma olhadinha se quiser se distrair, fica à vontade. Eu tenho cara de idiota, Lalo? Não! Lalo, você esqueceu que passamos a noite juntos. Eu deixei o meu noivo por você. Você me disse que eu era o amor da sua vida, que o seu futuro estava nos meus olhos. O que foi? Com licença, desculpa a intromissão. Oi, sou Gastão, muito prazer, sou amigo do Lalo. Desculpa me meter desse jeito, mas por que você não relaxa um pouquinho? Você sabia? Você entrou e vi meu futuro nos seus olhos. Vai chegar mal. Qual é o seu signo? Linda.
Ai! Que é isso, garota? Ai. Você ficou louca? Você não sabe com quem se meteu, Lalo. Não faz a menor ideia. E assim nós vamos nos despedindo, meus vampiros da tarde. Neste dia único em que a Terra finalmente estará entre o Sol e a Lua. E continuem ligados, porque eu vou contar histórias que parecem incríveis, mas são mais verdadeiras do que o ar que respiramos. Se quiserem saber mais, sintonizem todos os dias o meu programa e com certeza irão se surpreender. E agora, se concentrem com bastante força e revejam seus sentimentos, porque quando o eclipse chegar, nada voltará a ser como antes. Eu sou Grace e espero vocês amanhã no mesmo horário. Pra variar, magnífico. Muito bom. Quer carona? Não, valeu. O Bug já chamou um táxi. Grace, me escuta, por favor. Você e eu não podemos terminar assim. Olha, além disso, já faz mais de um mês que saiu de casa e eu não consigo me acostumar. Eu te levo, tá bom? Peraí, deixa até que amanhã. Eu te levo. Tchau, me dá um beijinho, Bug, só. Até só amanhã. Só um beijinho, por favor, só. E foi? Cheguei. E aí, tudo bem? Tudo bem. Ah, tudo. Tá ocupado? Posso ir aí ou vou atrapalhar? É, tô trabalhando, mas você não me atrapalha, não. Chega aí. Oi. Oi. E aí? É, eu tô tentando ver como é que a gente faz pra conquistar o grupo editor. Amanhã é o grande dia. Relaxa, vai dar tudo certo, Lalo. É, só tá dizendo isso porque é minha amiga. Não, porque eu sei que você ralou pra caramba. Você tá esperando alguém? Tô. Bom, então eu vou... A garota que entrega a comida. Quer Ai, fazer? Presta, Lalo, quero. Tô morrendo de fome. Prontinho. E aí, como foi seu dia? Difícil. Tem alguma coisa que vale a pena contar? Tem. O quê? Lembra da garota que não me largava? É, qual delas? Aquela que não deixou você voltar pra dormir na casa dela? Agora tá falando como uma esposa ciumenta. Quase isso. Romina, a dos olhos terríveis, Romina. Eu lembro, a que tinha um noivo. Aquela que te sufocava. E que não largava um segundo do seu pé. Isso. Que houve? Eu dei um fora nela, hoje. Ela ficou me ligando o dia todo e como eu não respondi, ela apareceu lá no bar. Ela apareceu lá no bar? Caramba, quero detalhes. Me conta tudo, vai. Ela tá completamente louca. Me ameaçou. Sabia? O problema é que ela tá convencida. Preciso dizer que pelo Lalo sinto mais do que uma grande amizade? Não fala assim. Você sabe que eu tenho razão. Então explica você melhor. Você sabe que eu tenho razão. Fala. Se você olhar pra elas bem nos olhos, por mais ou menos uns 2 dias, elas começam a pensar em casamento, em filhos e em ter um labrador. Mas por quê? Por quê? Como é que é isso? É uma espécie de carinho que a gente dá, que faz elas pensarem que vão depender da gente pro resto da vida. Isso não. É terrível. Tá bom, tá certo. Eu sei, essas mulheres que você tá falando são ridículas, mas não são todas iguais. Ah, não. Não pode falar assim de não, todas. Não, tem razão. Eu tô sendo injusto. Você é diferente. Por isso você pode ser minha amiga. Aham. Que sorte, hein? Você é a única mulher em quem eu posso confiar. Você é a única que de verdade sabe quem eu sou. E tem mais. Você, Grace, você é a única mulher com a qual eu posso conviver. Grace... Fala. Grace. Você é como se fosse da minha família, Grace. Eu quero um café. Tô louca por um café. Isso, faz um cafezinho. Vou fazer 2. Tá bom assim? Tá bom, 2. Que loucura.
Chegou a hora, Fiona. Eu vou falar. Eu vou falar agora, hein? Fica do meu lado, não me deixa sozinha, tá? De agora em diante, tudo vai ficar tão estranho que é melhor deixar rolar. Nome? Camilo Lalo Padilha. Idade? 34 anos. Repete comigo. Nada? Nada. Mantenha sua forma. Mantenha sua forma. Tudo se transforma. Tudo se transforma. Nada? Nada. Mantém. Mantém. A sua forma. A sua forma. Tudo? Tudo. Se transforma. Se transforma. E tudo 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 se transforma. Tudo se transforma. Tudo se transforma. Tudo se transforma. Meu Deus, de onde você saiu, mulher? Fica longe de mim. Paradinha aí, me responde logo quem é você. Lalo! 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 Sou eu! Sou o Lalo! Sou você eu! Quem? Quem é você? Eu, Lalo! Como sabe o meu nome? Gris. Você é o demônio e eu tô aqui pagando por todos os seus pecados. Sou Lalo! Eu, sou Lalo! Eu. Vem dormir. Isso é um pesadelo. Não é nada. Eu vou dormir e quando eu acordar, vai ter acabado. Fica parada. Parada aí. Pra trás. Quieta. Eu vou chamar a polícia. Ai, não, Grace. Não. Lalo. Sou eu, Romina. Lembra de mim? Eu avisei que não sabia com quem estava se metendo. E não te enganei. Agora é o meu momento. E também tenho meus contatos. Aproveita o seu novo corpo. Lindinha. De sol. Fiz um trabalho. Ai, essa. Ai. Cadê? Ai. Essa. Essa. Mato. Você vai me. Romina, eu te mato. Este telefone. Fica, calma aí. Não. E me fala logo onde está o Lalo. Anda! Grace! Grace! Eu tô com peito!
alterada. Fala logo, onde tá o Lalo? Anda! Sou eu! Eu sou o Lalo! Você não escutou nada? Não escutou nada? A Romina, a garota com quem eu saí! Romina! Eu vou repetir o que você me falou ontem à noite. As mulheres têm que ser bem-sucedidas, ter um trabalho. Você comprou um apartamento, você vai se mudar. Depois, você foi fazer um café. A minha chave! Olha a minha chave! Não pode ser! Deus, não pode ser! Não pode ser! Não, não pode ser! Não pode ser! Sou o Lalo, Grace. Grace! Lalo! Então é você! É você! Calma! É você! Oh, meu Deus! Calma, Lalo! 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 Comigo! Lalo! Não acredito! Melissa! Ô, princesa! Se estiver pronta, me dá uma força aqui com a minha roupa! E aí? Anda logo, princesa! Gostou dessa? Uhum. É? Sim. Então tira essa fantasia pra não se atrasar pro colégio. Não. Como não? Não, eu não quero tirar. Tá de brincadeira? Alô? O Lalo já chegou? Bom dia, sim, estou muito bem, obrigado, mas não. É difícil o Lalo chegar na empresa antes de mim. Gastão, deixa de gracinha. Hoje é o dia D. Acha o Padilha agora, ele já devia estar aí. Mas não está. Acha o Lalo. Agora. Ó, ó, ó. Ai, Crencia. Não. Não. Eu tô com voz de mulher. Ai. Lógico. O que você queria com esse corpinho novo? Mas agora isso não é mais importante, Lalo. Agora o mais importante é resolver outro problema. O quê? Qual eu acho, problema? Eu acho que a gente tem que começar pela Romina. É isso aí. Eu quero Romina. Matar Romina. Aquela Romina. Por exemplo, não. Onde essa Romina mora e a gente vai atrás dela. Eu não sei onde ela mora. Tá, tudo bem, então. Eu não onde sei. Onde a Romina trabalha? Eu não fala. Sei onde ela trabalha. Eu sei lá onde ela trabalha. Bom, olha pra mim. Colabora um pouco. Eu não vou pensar sozinha, não. Isso só tá acontecendo porque você é insensível. Porque não pode ser que depois de dois meses perseguindo uma criatura, você não sabe a profissão dela ou o que ela faz nas horas vagas, caramba. Eu só vi essa criatura duas vezes, uma vez no bar, eu não lembro. Aí ela se vingou, foi isso. Olha, Grace, agora chega. Me fala o que que eu faço. Ai, meu Deus. Qual é a coisa mais importante que você tem pra fazer hoje? O que é? Fala! Não sei de nada! Eu só quero morrer! Tem que ir pra editora, Lalo! Assim, Grace? Assim eu vou chegar na editora? Ah, claro! Eu vou dizer, e aí, tudo bem? Como é que vai? Olha só o que eu trouxe pra galera! Feliz Natal! E qual é? Você ficou doida? Eu não Será posso que sair ficar assim! Um minuto e me escutar? Apresentação! Apresenta... Apresentação! Ai, que droga! Droga! Ai, Romina! Eu te mato! Eu te mato! Você pode você se acalmar um minuto! Atende o telefone! Atende! Romina, é você? Por favor, o Lalo está? Gastão! Desliga! Eu já desliguei! Ai, eu ligo pra ele? Ligo e conto o que aconteceu pra ele preparar o pessoal e depois... Lalo, o quê? Que palhaçada é essa? Você não se dá conta de que ninguém vai acreditar em tamanha loucura? Ninguém pode saber disso! Você tem razão. Quem vai acreditar? Ninguém vai acreditar. Não tá, ninguém vai acreditar. Cheguei tarde? Não, né? Não cheguei, não. Chegou meio tarde. Não se preocupa, não. Pior é o Lalo que nem apareceu. Você pode ligar pra ele aí, Pato? Eu já liguei e atendeu uma maluca. Parece que a festa foi boa essa noite, hein? Faltar no dia da apresentação não é nada profissional. Falou o sabe-tudo da Night. Sabe tudo! Onde está Lalo Padilha? Não tá aqui, não. Ainda não apareceu. Imagino que você ligou pra ele mil vezes, não é? Claro, mais de mil vezes. Parece que ele foi uma festa. Mas esses ontem detalhes à noite, não interessam. Olha só, Andrei. O Lalo é um profissional. Daqui a pouco ele tá aparecendo aí. Que dia hoje? Hã? Que dia hoje? Tá. Que dia hoje, gente? Como vem cá. Que dia hoje? O Lalo vive boicotando suas propostas e você defende o cara? Ele é meu chefe e colega de trabalho. O pior é você que se diz amigo dele, mas nunca defende Andrei. Ele. Andrei.
Vi você entrar correndo, tudo bem? O que foi? Tá tudo ótimo. O Lalo chegou? Ainda não. Eu cuido disso. Deixa. Não. Espera. Me faz um favor. Desce para receber o grupo investidor. Tá bem? Tá. Liga pro Lalo. Claro, se precisar, busca ele em casa. Ô, chefe, não esquece que ninguém é imprescindível. Fala, seja claro. Se o Lalo não aparecer, eu posso fazer. Tá conseguindo? Alô? E arriscar o futuro da editora. Não. Claro que não, de jeito nenhum. A ideia dele, ele vai apresentar. Tudo bem. Sem ele, estamos. Mas é chato. Tudo bem? Tudo bem. Ele concebeu, ele vai parir. Tá. Nem você, nem eu, nem ninguém. Claro. Escutem uma coisa. Se o Lalo Padilha não chegar em 5 minutos, estão todos na rua. Consegui. Ai. Que isso? Aonde você vai? Eu pra lugar nenhum. Tudo isso é pra você. Pra você ir pra editora. Não. Eu não uso isso nem louco. Eu acho que sim. Logo, não tem ninguém aqui, ninguém tá te vendo, por favor. Não, eu não vou sair. Tô parecendo um travesti. Mas não importa o que você pareça, importa o seu interior. E você é Camilo Padilha, um executivo importantíssimo que vai pra aquela editora e vai fazer sua apresentação e vai mostrar pro mundo e pra aquela Romina com quem ela se meteu. Vai buscar o carro, que eu não quero que ninguém me veja assim. Como trazer o carro? Tá pensando que isso aqui é o quê? Não tem ninguém aqui, estamos mais sozinhas que num deserto. Anda logo! Isso, vem. E aí? Como é que eu tô? Fala logo! Muito linda. Vamos. Lalo. Oi. Por favor, se concentra. Volta a respirar. Vamos lembrar o que a gente combinou lá em casa, tá? Já combinamos tudo o que você tem que dizer. Você lembra? Relembrando. Fala pra mim. Tranquilo. Eu sou... Prima do Lalo, porque o Lalo teve que viajar pra Alemanha por um problema de família. Do pai dele. Do pai dele. E quem lhe deixou encarregada da apresentação foi você. Mas tá tudo certo, não precisa inventar mais nada. Diz isso e o povo vai gostar. Fica tranquilo, nós dois estamos tranquilos. Nós estamos tranquilos. Então vai dar tudo certo. Fica tranquilo. Fica tranquilo. O que é isso? O que é? Como é que é? Não vai! Eu vou ter que ir lá. Não. Vai, barbeiro! Lalo! Anda! Olha aí, mulher, tinha que ser mulher. Faz uma hora que abriu o sinal, minha filha. Vai pilotar fogão, anda com essa carroça. Isso não vai dar certo. Não consigo, Grace, não consigo. Lalo, escuta um minuto. Você vai conseguir, acredita. Ou você enfrenta isso ou vai pro fundo do poço. Vai, pro fundo do poço, sim, vai pro fundo do poço. Você tá a ponto de ser o diretor de uma revista com projeção internacional e vai botar tudo a perder agora por uma bobagem? Uma bobagem? Você acha que é só um jeito de falar? Você tem que encarar isso com atitude, como se fosse um homem. E é o que você é, né? Vamos logo. Já tá tarde, anda. Desce do carro. Que hora é isso? Ui! Tá tarde. Pega a pasta. Ai, você consegue, baby!
sua bolsa! Lalo! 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 Bolsa, toma! Anda, toma sua bolsa! Que é isso? Ah, vai usar sim! Eu coloquei um batonzinho pra retocar a maquiagem e os biscoitinhos, caso sinta fome, amigo! Escuta, eu vou procurar a Romina e você vai fazer tudo o que a gente combinou, tá? Tá bom. Liga pro meu celular. Tá. Boa sorte. Grace, eu não preciso de sorte. O que eu preciso é de um milagre. Eu quero ir pra casa. Não, tá bom, tá bom. Tchau, te ligo depois. Cuidado com o meu carro, hein? Tá, tchau. Tchau, Grace. Tchau. Eu consigo. Eu consigo, eu consigo. É claro que eu consigo. Ai. O que está acontecendo? Os investidores. Entrem, por favor. Entrem, fiquem à vontade. Café, prazer, com leite. É um prazer. Prazer, senhor. Fiquem à vontade, por favor. Sentem-se. Estão em casa. Eu recebi uma ligação. Eu já volto. Está tudo bem, chefe? Tá tudo bem. Providenciar. Podem sentar. Por favor, fiquem à vontade. Droga, mas cadê você, Lalo? Atende, por favor. Atende. Lalo! Relaxa, que eu já cheguei. Quem é você? Lalo! Quem eu sou? É a Lola Padilha. O que tá falando? Fala. Cara, o Lalo me mandou aqui. Ele não disse nada. Como vai? Eu sou Lola Padilha. Não, mentira. Mentira. Estamos atrasados. Cadê o Lalo? O senhor Andrei vai demorar muito? Não, ele já vem. Onde está Lalo Padilha? O meu primo, eu já te disse. Ele está na Alemanha. Na Alemanha, mas ele está em Berlim, Frankfurt, Hamburgo, Hanover. Onde? Você pode me dizer? Ainda não, porque ele deve estar pegando o avião agora. Deve estar pegando o avião. Mas o que é que ele foi fazer na Alemanha? Eu já disse. Sim. O Lalo é embaixador cultural na Alemanha. E ele teve um problema cardíaco grave. Aí o Lalo pegou o avião pra ficar junto do pai dele, com a mãe dele, com a família dele, entendeu? É uma coisa normal, qualquer um faria isso, não é? Você tem toda a razão. Por isso que eu tô aqui, eu sou igual ao Lalo, eu sou melhor que o Lalo, porque eu sou a Lola. Escuta, já é a quarta vez que você se apresenta. Lalo, Lilo, Lela, Lalo Padilha. Isso é um pesadelo, entende? Uma brincadeira de mau gosto. Eu também acho, cara. Eu quero chorar, quero morrer. Por que isso acontece comigo? Que o céu desabe na minha cabeça. Que um raio me parta. Que o não, céu Andrei, se abra. Não, não pense em morrer agora. Você está a ponto de fechar um negócio importantíssimo. Um acordo importantíssimo com um grupo editor. E sou eu que vou fazer essa apresentação. E tem mais, escuta. O Lalo me deu instruções precisas. Ele até me pediu conselhos, mas você não vai falar nada. Porque eu tenho tudo aí, Andrei. Onde? Aí, no meu computador, cara. Pelo seu bem, eu tô dizendo que eu sou a única pessoa que tem acesso direto ao computador pessoal do Lalo. E tem mais, só eu posso ser tão eficiente quanto ele. Vai, coragem! Fica tranquilo, porque eu vou ajudar a fechar o negócio mais importante da sua vida, Andrei. E a única coisa que você tem que fazer é sentar aí e relaxar, porque do resto me encarrego eu, cara. Coragem, vambora! Isso, confia! Vai dar tudo certo, não vamos ter nenhum problema e depois a gente sai pra pegação. O quê? É
só um ponto importante. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Essa é a senhorita... Lola Padilha. Prima e colaboradora direta de Camilo Padilha. Ele me enviou para explicar a vocês por que a High Five é a empresa na qual vocês devem investir. E essa figura, quem é? Sei não. Mas gostei do conjunto. Entendi porque o Lalo te escolheu. Tenho que reconhecer que ele tem muito bom gosto. É muita gentileza, obrigada. Ô, Solange, liga o computador na tela. Como ela sabe meu nome? O computador, Solange. Tá. Ela também dá ordens. Andrei, eu quero saber onde é que está o Padilha. Aqui. Aqui, o importante é começarmos com a apresentação. Vicky, a persiana. Vicky, a persiana. Quem é essa imbecil? Tá pensando que é uma histérica? Isso sim. Vamos começar, então. Lalo é diretor de uma revista famosa. É um sedutor incurável que descarta suas conquistas. Eu deixei o meu noivo por você. Você me disse que eu era o amor da sua vida, que o seu futuro estava nos meus olhos. O que foi? Desta vez, vira alvo de uma vingança. Nome? Camilo Lalo Padilha. Idade? 34 anos. Passe de mágica, tudo se transforma. Sua aparência fica bem diferente. O susto é enorme. O desespero também. Quem é você, meu Deus? Eu sou o Lalo! Agora, ele terá que ser Lola. E aí, como é que eu tô? Muito linda. E com este jeitinho tão especial, vai conquistar muitos corações. Segundo o capítulo de... La Lola, nesta terça, 8h15 da noite, no SBT.